chegou o novo Fiesta Sedan e já chegou diferente. Novo Fiesta Sedan, orgulhosamente seu. Vem aí a maior rede de rádios do Brasil. Prepare-se. Em breve, nesta frequência, a rádio número 1 do Brasil. Saudações, futuros oficiais da Marinha. Este é o segundo vídeo da série sobre as tradições navais. Você está precisando de um lugar para se hospedar temporariamente, mas não quer um hotel? A Ross tem a solução para você. Nesta terça-feira, tem estreia do Figueirense no Campeonato Brasileiro 2020 Série B. O Alvinegro do Continente vai até Ponta Grossa enfrentar o Operário. A Claro não para para fazer você gigante. Claro, vem ser gigante. Nossa empresa é interligada a mais de 42 plataformas de aluguel temporário no Brasil e no mundo. Airbnb, Booking.com, HomeAway, Flipkey, Temporada Livre, entre outras. Citroën Kissara Picasso com taxa zero, computador de bordo, 4 airbags, porta-malas de 550 litros. A partir de 53.440, com taxa zero. Kissara Picasso. Um carro incrível, com um preço inacreditável. Bem-vindo ao melhor momento de sua vida. Bem-vindo ao Vitae Spa e Estética. Hidromassagem, saunas, cromoterapia e vários tipos de massagens.